Ali também. Cada hora. Você me viu escutando rock, né? Você vai pegar aqui, papai. Minha nossa. Um cara. Hã? Que aconteceu? Nada. Nada, nada. Mas pensei que estava gelado aí e entraram ali. Eu tô gelado com a descida, irmão. Ele foi virar ali, ele é contramão. Meu, eu acertei todos os buracos. Puta. Eu desviava de um, caía de frente com o bueiro. Desviava de outro, passava na lombada. Pô. Tem um boné aí, fazendo? Abre lá, por favor. E o cara do carro foi embora, né? Não, ele virou. Quando ele foi virar ali, que ele viu que era contramão, ele passou reto. Olê, top! O negócio foi drenado no máximo. Adrenalina. 60 por hora e lá 80. 83, aqui 65 mais ou menos. Isso aí. Então vamos encerrar o vídeo por aqui, né? Valeu, mais um dia aí, Jazão. Ah, doido, é nóis, hein? 65, 85 por hora. O negócio foi bom. Falou, valeu, é nóis. Chupa essa novinha, sou jovem. Porra. Ai, cara.